Pois é, como hoje aí, ó, pela primeira vez em pé do sono povoado, João Dias, aqui, ó, o município do Bata Mata, certo? Gravação do DVD, na Império do Sono Povoado, João Dias, como é que é, Rafael? Grava a galera pra sair bonito no DVD da Império do Sono. Som no YouTube.